Olá, amigos. 12 de março de 2015, Legítima Defesa em Foco. Hoje falaremos exclusivamente de legítima defesa do Estado Democrático de Direito. Senhoras e senhores, a Constituição da República Federativa do Brasil é muito clara. Artigo 5º, principal da Constituição, capítulo dos direitos e garantias individuais fundamentais. Inciso 16. Todos podem reunir-se pacificamente, sem armas, em locais abertos ao público, desde que não frustrem outra reunião programada para aquele local e sem necessidade de autorização de quem quer que seja, exigindo apenas o mesmo dispositivo constitucional que as autoridades competentes sejam informadas sobre a reunião. Obviamente, quando a Constituição fala do aviso à autoridade competente, ela se refere às autoridades competentes, essencialmente da área da preservação da ordem pública e também aquelas relacionadas com a vida cotidiana da cidade, especialmente as autoridades de trânsito. Então, nós temos programado para o dia 15 de março, próximo domingo, algo que será uma grande manifestação pública a ocorrer em todas as capitais e a ocorrer em outras grandes cidades e em muitas outras partes do país, exatamente por uma questão política transcendental, que é o Estado brasileiro, a qualidade do Estado brasileiro, o valor ético das pessoas que podem dirigir o Estado brasileiro. Será um movimento apontado para a presidente da República atual, Dilma Rousseff, mas não apenas para ela, porque o que se pedirá de modo geral, em essência, nesses movimentos, é que o Poder Legislativo instaure um processo de impeachment contra essa pessoa que hoje ocupa a presidência da República do Brasil, mas contra todo o sistema de poder que ela representa, porque foi eleita sobre uma base de grotescas mentiras, hoje completamente desmascarada, posta a nu pela realidade dos fatos no nosso país. É direito político dos cidadãos brasileiros manifestar-se nesse sentido, como se manifestou na época do impeachment do então presidente da República, Fernando Collor. No entanto, forças antidemocráticas querem taxar esse movimento, que é um movimento já de caráter nacional e que certamente engrossará nas próximas semanas, nos próximos meses, de movimento golpista da elite branca, de movimento golpista de direita, que é uma grossa e deslavada mentira. É um movimento popular de indignação pela podridão do poder, contra a podridão do poder. Esse conjunto de escândalos políticos, de conjunto de escândalos do poder a que estamos assistindo, não é acidental. E está muito claro em tudo aquilo que foi apurado até agora, especialmente nas delações premiadas relacionadas à chamada Operação Lava Jato, mostra que há no sistema político do país corrupção endêmica, corrupção institucionalizada, corrupção, para tomar emprestado um termo do idioma inglês, pervasiva. E é contra isso que as pessoas vão se manifestar no domingo, pacificamente, sem armas, em locais públicos, com o conhecimento prévio das autoridades competentes, como determina, repito, a Constituição da República, como assegura, repito, a Constituição da República no artigo 5º, inciso 16. E, no entanto, o que acontece? Vem essa reação antidemocrática,
essa reação totalitária, essa reação que quer uma ditadura, essa reação que não tem receio de instigar uma guerra civil e prepara um movimento contra esse movimento a acontecer amanhã, dia 13 de março de 2015, em todo o país, mediante a convocação do monstro que governou o país, infelizmente, que ocupou, infelizmente, a presidência da República por dois mandatos, representando o mesmo partido da senhora Dilma Rousseff, que instiga o que ele chama de exército do MST, ou seja, a horda de fascínoras lideradas por gente como Stedley e outros, a ir às ruas, não para defender a Petrobras, como ele disse, porque não há brasileiro algum que não queira defender a Petrobras. E é por isso mesmo que parte desse movimento se destina exatamente a fazer com que sejam passadas a limpo as empresas estatais ou as empresas de economia mista do país. Todo o esquema de corrupção se baseia exatamente nelas, como está provado, como está demonstrado suficientemente já no caso da operação, nos contornos da operação Lava Jato. Então, o que esse maligno personagem se atreve a fazer é insuflar essas hordas a ir às ruas no dia 13 para intimidar as pessoas a não ir às ruas no dia 15 fazer o seu protesto necessário contra o atual poder, montando uma grande demonstração de força e ameaçando, deixando claro que essa mesma horda poderá ir no dia 15 às ruas para impedir as manifestações justas e pacíficas programadas para o dia 15. Mas não pense esse monstro, não pense esse fascínora, que ele fará isso impunemente e que as hordas que ele quer mobilizar praticarão as violências que sabem muito bem praticar sem reação, não. Porque se eles quiserem empurrar o país para uma guerra civil, é isso o que terão. E nesse caso, trata-se de legítima defesa da democracia, legítima defesa do Estado Democrático de Direito. Qualquer tentativa de impor o caos, a confusão, para obter o que essa gente quer, essa gente representada pelo atual poder quer, que é a ditadura, obviamente deverá ser respondida com todas as forças por aqueles que prezam a democracia, que defendem o Estado Democrático de Direito e que defenderão a Constituição da República até as últimas consequências. Não pense não, senhor fascínora, que essas estreporias que estão programando se farão impunemente. Não pensem não que não terão oposição. E quando forem à rua no dia 13 de março, que é também o seu direito, desde que seja um movimento pacífico e desarmado, façam as suas manifestações políticas nos moldes, nos termos do inciso 16 do artigo 5º da Constituição. Essa gente do MST, na verdade, é um movimento pré-insurrecional, como eu mesmo escrevi nos meus tempos de serviço ativo, sabe muito bem como juntar gente empunhando foices e podões a afirmar que se trata de trabalhadores rurais apenas portando os seus típicos instrumentos agrícolas de trabalho. Claro que uma foice, claro que um podão é um instrumento agrícola de trabalho, quando utilizado para a sua devida finalidade. Mas quando levado às ruas e manifestações, torna-se arma. E espera-se que as autoridades públicas, as autoridades de ordem pública de São Paulo e do Brasil, não tolerem que essa gente, essa malta, vá às ruas empunhando tais instrumentos, porque eles se convertem instantaneamente em armas quando são empunhados, quando são ostentados, quando são conduzidos à via pública dessa maneira. Os democratas não se intimidarão. O movimento do dia 15 será um movimento nacional, será um movimento de elevada força, será um movimento de massa. Não importa a tentativa de intimidação que seja feita no dia 13, aliás, um dia escolhido não por acaso, é um dia escolhido não só antes da manifestação do dia 15, mas também para coincidir com o número da sigla partidária que, na verdade, está por trás
principalmente de todo esse dispositivo que hoje inferniza o Brasil. Brasileiros, vamos às ruas no dia 15 pacificamente, ordeiramente, mostrar que não aceitamos mais que o nosso país seja acachapado por essa malta que está no poder. E vocês que vão às ruas no dia 13, tratem de lembrar-se que se tentarem empurrar o país para uma guerra civil, haverá chumbo de volta. Muito obrigado por sua atenção e até o nosso próximo programa.